Na pequena localidade croata de Tovarnik, junto à Sérvia, vivem perto de 3 mil habitantes, um número multiplicado pelos milhares de refugiados que se concentram essencialmente junto à estação ferroviária, onde pretendem apanhar um comboio que os leve para a Áustria ou para a Alemanha. Lama é um deles. Fugiu de Latakia, na Síria, há mais de um ano. Conta-nos que partiu porque o marido abandonou o país para evitar ser chamado pelo exército. Depois foram para o Líbano, a seguir Turquia, agora a Croácia. Antes chegaram à Grécia num barco. Estiveram cara a cara perante a morte, mas sabiam que tinham de deixar a Turquia. Em Tovarnik já houve confrontos com a polícia, mas a situação acalmou. Daqui os refugiados ou são levados para centros de acolhimento ou aguardam por uma oportunidade. Lama explica que não tem telefone, nem um carregador, nem acesso à internet. Sublinha que não tem absolutamente nada. Os seus pais ficaram para trás e nada sabem da família. Uma coisa que a assusta são as doenças, uma vez que as condições em que tem vivido são deploráveis. O único caminho é seguir caminho. Desde que a Hungria encerrou as fronteiras, mais de 10 mil migrantes entraram na Croácia. O governo croata alerta que o país já não tem capacidade para receber mais ninguém.